Maricera, é! Ô, meu, opa! Como é que tá, meu irmão? Opa, como é que vai? Que essa pedalada seja uma celebração da alegria de estarmos juntos, da união que fortalece e do amor que guia. Parabéns, papai de Marquinho. Parabéns, papai de Januária. A pedalada dos papais são de fato memórias afetivas importantes para as crianças. Esses momentos é de muita diversão, onde os papais fortalecem os laços familiares e criam lembranças felizes que as crianças levam para a vida toda. Parabéns, papai! Parabéns por esses momentos de qualidade junto aos filhos de vocês. E de novo, no valor muito bom dia.